Puxa aqui à frente, entra todos um passinho, um, dois, todos assim, todos. Agora a nossa rapaziada junta-se aí nos copos, assim, e o meu amigo tira as mãozinhas do bolso, vai ter de fazer uma velha aqui ao povo. Tá tudo pronto? Se eu ficar aqui, vem para a frente, eu vou ficar aqui no meio. Tá tudo pronto? Vá. Um, agora. Um, dois, três. Obrigado, boa noite, até à próxima! Olha as fotografias, pô! Oh, caramba, esqueci. Temos que tirar outra. Eu esqueci-me da cerimónia do chapéu. Um, dois, três. Obrigado, boa noite, até à próxima! Muito obrigado, boa noite! E, senhoras e senhores, por hoje, ficamos por aqui. Do coração, desejo que tenham gostado. Foi um prazer estar